ajudar elas. Buenas, gurizada! Eu sou o Fabinho do canal Tined! Seja bem-vindo à continuação de Marvel Spider-Man, direto aqui do PlayStation 4 base para vocês, né? Então não esquece de deixar o tchê like para fortalecer o canal, se inscreva ativando sempre o sininho das notificações e não esquecendo de também ir conhecer os parceiros aqui do canal. Bora lá salvar a galera! Pessoal, se afaste! Evacuem o prédio! O prédio tá com danos severos. Tem mais pessoas por ali. Vamos lá, vamos. Vamos salvar. Vamos ver por onde que é. Por aqui. Vamos salvar. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os filhos, tá bom? Vamos fazer força agora. Olha só. Que peso! Ah, claro, já não tava pesado. Vamos lá, vamos lá. Força no Mookie. Ali. Isso aí. Ele conseguiu. Vamos. Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é a Yuri. Tá tudo bem, capitã? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem segui se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo. Vamos avançando então pelos dutos de ventilação. Chegando. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido. Estamos tentando. Bandido na área. Nossa. Uma bazuca. Cuidado. Beleza, vamos esquivar. Descer a pancada. Esse já era. Que nada. É um pouco exagerado, não acha? Toma uma latada. Fica preso aí. É o dia nacional do. Opa, tem mais lá? Boa, garoto. Isso aí. Feia coisa. Cara, como o esquadrão antibombas passou por isso? Certo. Por onde? Por onde? Aqui. Calma, gente. Opa. Vem pra todo mundo. É isso aí. Bora lá! Alguém quer chucrute? Calma aí, cara. Pelas costas não vale. Fica grudado. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Tomara que estejam bem. O cenário aqui tá show de bola. Isso que eu tô jogando no PlayStation 4 Fat, né? Que é aqui? Triângulo. Beleza. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Beleza. Não precisa de reforços. Só o Spider-Man já é o suficiente. Opa! Nossa, olha que cena bacana. Sobe, Cucuruto! Inimigos com escudos bloqueiam ataques frontais, mas são vulneráveis nas costas. Triângulo para desferir no ataque com teia. Bolinha. Beleza. Então eu fiz que tinha vocês. Compreendi. Certo, agora essa imagem não sai da cabeça.
Calma! Calma aí, galera! Galera! Já que você foi metidão. Opa! Pera aí! Golpe, golpe! Finalizando em estilo! Opa, tem massa! Não tinha te visto lá, cara! No chão, isso aí! Oi, Yuri! Uns caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do Willy. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele! Agora! Com prazer! Pense num prédio massa, né? Fisk, Fisk! Inglês e espanhol é Fisk! Cheio de paranauê, o lugar dele, o escritório dele, com armaduras de samurai. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero, vai ser rápido. Bora lá então, Bola de Sinuca. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. O que você tá aprontando? Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? Oito anos dessa insolência. Ah, é isso então. Olha só. É pra mim? Não precisava. Cheio de arminha de bolinha. Preciso de uma abertura. Nossa. Opa. Está recarregando. Um a menos. Beleza. Aí, ó, cara, e aí? Isso é possível. Ora! Então, Willy, você parece nervoso. Eu vou destruir você! Tem másculo? Pode vir com tudo. De volta! Isso me deu abertura. Vamos ao espancamento. Oxê! Devagar! Aqui tem mais. Opa. Nossa. Olha a força que ele tem. Eita. Você é o grande erro dessa cidade. Ah, eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Ah, claro. Tem que ter os capanga, é? Mas que truque sujo. Idiota. Fique no chão. Opa. Calma, cara. Ele é muito rápido. Quero, nem o flash é tão rápido assim. Oxe. Oxe, você corre pra caramba. Opa. Ali, garoto. Ux. Aqui não é o seu lugar, garoto. Nossa! Até os capanga dele não popa. Sai daí, cara! Você não é o bonzão? Que pancada! Odeia essa merda! Você vai morrer, o inseto que sempre foi! Pode ver com tudo! Fica longe! Beleza, é só nós. Ali. Opa.
Estorvo desagradável! Senta aqui. Vai acabar. Ali, pra baixo você cura. Ali. É hora de acabar com isso! Vamos lá. Beleza. Você aguenta as pancadas. Nossa. Calma aí. Eu ainda nem comecei. Eita. Boa. Nossa. Vai no ar mesmo. Que sequência massa. A gente se beija agora? O rei do crime já era. Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Dublagem top. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta. Vai pra cadeia. O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias. Isso aí, olha só, galera. O jogo é muito bonito. Mesmo no PlayStation 4 base, né? O jogo tá bem caprichado, bem bacana. Tem sequências cinematográficas aí incríveis. Show de bola. E pra quem é fã do Homem-Aranha, jogão. Jogão mesmo. Então é isso aí, galera. Vou finalizando por aqui essa gameplay, agora que o Rei do Crime está preso. Espero vocês aí nos próximos vídeos aí do Homem-Aranha, né? Vou trazer pra vocês momentos aí mais à frente do game. Então, não esquece de deixar o like, que é muito importante. E se inscreva no canal, caso você gostou do conteúdo, ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Então, até a próxima. Fui!